Eu falei de todos os candidatos aqui, e eu sempre falo, e é só o PT e o PSOL que me processam e cerceia a liberdade. O Zé Dirceu falou que eles não vão ganhar a eleição, eles vão tomar o poder. E eu sou mais a gente mandar ele tomar no cu antes. Isso daqui significa que esses caras são autoritários e tentam calar a boca de qualquer pessoa que discorda deles. E isso daqui significa que esses filha da puta não podem nunca mandar a gente calar a boca. O governo, o Estado existe por nossa causa, não a gente por causa do Estado e do governo. Eles não mandam eu calar a boca, eles não podem mandar vocês calar a boca, são vocês que mandam eles calar a boca.